galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo pelo canal da ATST TV, certo? Que quem fala é o professor Maurício, massoterapeuta. E hoje a gente tem uma aula, vídeo muito bacana, que é a oração do corpo, que é o alongamento, tá certo? E pra gente dar início a esse vídeo-aula, é muito importante para você que não se inscreveu no canal ainda, se inscrever, dar o seu likezinho, ativar o sininho de notificação e no final deixar o seu comentário, certo? Isso é muito importante pra gente, beleza? Então vem comigo para mais uma aula vídeo de alongamento. Vamos ativar um pouquinho a circulação. Ó. Legal? Vamos respirar. Puxa o ar pelo nariz e solta pela boca suavemente. Bom? Vamos sentir essa musculatura. Ativar a circulação. Viu? Soltou. Respira. Beleza? Seu. Segura. Vou fazer a contagem para vocês, tá? De 0 a 10. Respira. Vamos alongar bem essa cervical. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Solta bem esse ombro, dá uma relaxada. Ok? Olha lá em cima, ó. Entrelaça a mão atrás da nuca, da cervical. Fecha o cotovelo. Vamos lá, vamos alinhar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Olhou para baixo, olha para baixo. Comprime, ó. Contrai o abdômen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Vamos soltar. Relaxa, vamos relaxar. Ó. Estica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tá? Muita calma. Respira. Ó. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soltou e segura. Pegou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Soltou, soltou. Respira. Outro. Segurou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Solta bem, dá uma relaxadinha. Esticou, ó. Aqui. E segura. Virou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Desceu. Outro braço. Segurou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Desceu. Relaxa. Beleza? Agora, vamos para as pernas. Ok? Respira, sempre respira. Tá? Cruzou a perna. Beleza? Ó. Enche o pulmão de ar. Descendo, vamos descendo. Desceu. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Levantou. E 10.
legal, né? Que bacana. Respira, respira. Trocou? Segura. Desceu? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Legal, legal, legal. Tá certo? Muito, muito importante manter o equilíbrio. Ó, segurou? Ó, vamos lá? Puxou bem esse joelhinho, mantendo o equilíbrio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Legal? Respira, respira grandão. Vamos lá. Muita calma, muita flexibilidade, equilíbrio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Soltou? Que legal, né? Pronto? Vamos descer essa perna aqui, ó. Desceu. Contrai. Desceu. Desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Isso. Vamos descer? Desceu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Tá sentindo? Vamos avisar esse corpo, né? Pra gente iniciar um dia bacana, tá? Sempre assim, avisando a musculatura primeiro. Faz o banquinho, beleza? Desce aqui, ó, desce aqui, desce aqui. Desceu, desceu. Segura, segura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Muita calma, respira. Virou? Isso. Vamos lá? Desceu. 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 Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Vamos soltar essa musculatura. Tá sentindo os músculos ativando a circulação? Vai pegar inverso. Ó. Beleza? Virar de ladinho, pegou o pé, segura e show. Pega na ponta do pé, contrai o abdômen. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Solta suavemente. Virou. Beleza? Segura. Segura. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Beleza? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos unir as pernas, vamos fazer a correção. Respira. Vamos lá? Desceu, desceu, desceu. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E 10. Legal? Isso. Faz a base lá atrás e vamos fazer esse alongamento. Aqui, ó. Faz a base, contrai, segura. Força. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Tá legal? E virou. Segura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Agora vamos dar aquela estirada bem legal em cima, ó, na pontinha do pé. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Gostou, gente? Gostou? Vocês gostaram aí em casa?
Então, não esqueça de pedir para os amigos se inscreverem no canal. Você que não é inscrito ainda, se inscreve. Não pode esquecer de dar o seu likezinho, tá? E ativar o sininho de notificação. E o mais importante, deixar o seu comentário que a gente possa levar o melhor para você aí na sua casa. Tá certo? Quiser acompanhar passo a passo as nossas atividades, é só entrar no canal TST TV, as aulas do professor Maurício. Aí você pode estar acompanhando aula vídeo de alongamento, aula vídeo de fortalecimento, aula vídeo do aeróbica, do mix, do condicionamento físico, o melhor para você aí dentro da atividade diária, tá certo? Então saia da zona de conforto e vem junto com nós no canal da TST, que é bacana demais. Obrigado e até a próxima aula vídeo, se Deus quiser. Fica aí ligadinho.